Pois eu não sabia que era. O cara tá vendo jiu-jitsu morando no Brasil sobre o crayon, né, mano? Mas ninguém. Nem ouvi essa palavra que eu ouvi. É mesmo? Passou várias daí, velho. O moleque tá amarrado ali, tá vendo, velho? Thank you.
Quem que é que você falou? Quem que ele perguntou? Coloca o joelho no chão, mano. Sinistro lá. Sobe! Sobe, Vitinho! Cara, ali não tem a cabeça muito nas pernas, mano. Nossa, não foi. Ali ele só vai se cansar. Segundos. Do pai.